vai dar os garagens. Vou deixar uma dica rápida pra vocês, ó. Fiestinha, Focus, essa linha forte aí. Costuma ter esse semi-eixo maior. Do lado do passageiro, no semi-eixo do lado do passageiro, tem esse rolamento. Às vezes a pessoa tá com ronco, chega uns 80 km/h e pensa que é o rolamento de roda. Não é o que acontece. Olha só aqui, ver se dá pra ouvir. Deu pra ouvir aí? Acredito que sim. Aí ó, cheio de linha de pipa aqui também. Então isso pode induzir ao erro. Então você que tem essa linha do Ford aí, Fiesta, Focus, Sport, não vai considerando esse rolamento de roda não. Dá uma olhada no rolamento do semi-eixo do lado do passageiro, porque o lado do motorista não tem. Vou deixar essa dica aí. Forte abraço. Deixe seu like, até mais.